Em comemoração ao Dia Nacional do Profissional de Mídia Eletrônica e Digital, o Legislativo paulistano foi palco de homenagens na noite desta terça-feira. Foram premiados jornalistas, influenciadores e empresas de comunicação. Ao todo, 75 personalidades foram homenageadas em mais uma edição do prêmio que comemora o Dia do Profissional de Mídia Eletrônica pela ABIME. Neste mês de março, destaque especial para mulheres que fazem a diferença nas diversas frentes de comunicação. É importante a gente homenagear as pessoas que a gente conhece, trabalho da mídia digital, da mídia eletrônica, que hoje realmente é muito importante, tanto que a ABIME, Associação Brasileira de Mídia Eletrônica. Por isso, nós estamos hoje homenageando vários profissionais de todas as áreas, do jornalismo, de todas as regiões da cidade de São Paulo, dentre eles, grandes amigos que eu venho também da imprensa, você sabe, né? Então, eu tenho grandes amigos nessa área que são grandes profissionais. Então, essa edição nós vamos ter homenagens para os profissionais de mídia eletrônica, que a ABIME é a Associação Brasileira de Imprensa, Mídia Eletrônica Digital, e agora os influenciadores também estão com a gente. Vamos também aproveitar o momento da festa para homenagear 16 mulheres que eu criei em 1976, o Prêmio Mulher, quando não tinha prêmio nenhum. E graças a Deus, agora é uma coisa muito forte, né? O Prêmio Mulher a gente tem que destacar. Uma das homenageadas foi a empreendedora Lenisa Kraus. A jornalista fez a transição de carreira e hoje é CEO do grupo de comunicação Expressão. Trouxe a experiência da TV para as relações governamentais, as políticas públicas e a comunicação interna de empresas. É um momento de muita emoção. Na verdade, essa homenagem para nós mulheres é um momento importante, porque cada vez que uma de nós está do lado de cá recebendo uma homenagem, a gente está representando todas as outras. Ser voz, ser neste momento também a nossa posição enquanto mulher, enquanto jornalista e de nos representar. Outro destaque foi Ana Karen, com mais de 30 anos na vida pública. Ela é a idealizadora do Disque Denúncia no Brasil. Atualmente preside o Instituto Mulheres Solidárias. Através das prefeitas e vice-prefeitos, nós que estamos aqui na Câmara, agradecer a nossa presidente da ABIME, Vera Tabajo, que é a madrinha de honra do Mulheres Solidárias, e compartilhar através de você, que é jornalista, através da Vera, que faz essa festa linda todos os anos. Então, eu estou muito feliz de poder estar aqui no meio de tantas mulheres maravilhosas e inspiradoras, poder representar um pouquinho e compartilhar com elas. A secretária municipal de segurança urbana, Elza Paulino, também foi homenageada por sua atuação na cidade. Vou inverter um pouco e dizer da importância que a imprensa, que a mídia, que os influencers têm em todas as nossas ações, no nosso dia a dia, quer seja a nossa pauta, quer seja de segurança, quer seja de saúde, quer seja de violência contra a mulher. A noite de homenagens no Legislativo paulistano foi inspiradora. O Lucas, de 10 anos, veio prestigiar a tia e aproveitou a oportunidade para ter um gostinho da profissão. Bom, ela é Rosimelo, locuções artísticas. Ela trabalha com... Com que você trabalha? Eu trabalho com comunicação, trabalho com internet. Gente, eu sou muito feliz de ter o meu sobrinho aqui falando que quer se inspirar em mim, porque nós somos uma família de comunicadores. Quando ele tinha 2 anos, eu fiz ele falar no microfone, ele tomou gosto pela comunicação. Eu falei, você precisa estar lá. Hoje eu estou recebendo homenagem, da premiação da ABIME. E para mim é uma alegria ter meu sobrinho aqui, estar em família, e por coincidência, hoje é meu aniversário.